Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Mais uma vez, vemos a festa da torcida do Cruzeiro no estádio do Mineirão, em Belo Horizonte. Rola a bola no gramado. O Cruzeiro está bem demais no ataque. É o time que mais fez gol na temporada. Imagina só se ele fura essa bola. Rodriguinho. Recebe Fred. Henrique. Lançou para o companheiro. Passou pelo marcador. O Confiança não conseguiu ganhar nenhum dos últimos 5 jogos fora de casa. Chegou de carrinho para matar a jogada. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Passe para frente. Procurou alguém ali na frente. Vem a batida! Cruzeiro chega aqui com um resultado que foi mérito total da esperteza do técnico. Ô Milton, eu não gosto de falar que um time é uma máquina, né? Que você troca as peças e tal. Mas tem um cara que sabe fazer isso, sabe trabalhar com a prancha e o banco de reservas, é esse técnico. Olha o lançamento. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Ele mandou a bola pra frente. Lá vem o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos fominha, sei lá. Egídio. 0-0 até agora e o time vai conseguindo segurar a pressão. Ele é muito habilidoso, ninguém tira a bola dele. Se ele não se esticasse inteiro por ali, a coisa ia ficar feia. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Abriu o jogo pela esquerda. A metida de bola pra frente. Abriu ali pela direita. A batida! Opa! Uma bola dessa não se desperdiça. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Agora é com o Fred. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho. Uma hora ia acontecer isso, o resultado. Já viu, né? Meteu ali pela esquerda. Opa, que beleza! Robinho mandou a bola ali pela esquerda. E ele perdeu o domínio da bola. Metida de bola por cima. E a bola chegou nele.
ele chegou muito bem na bola. O juiz não olhou e falou: segue o jogo. Abriu o jogo na frente. Enganou a defesa. Uma boa chance por ali. E ele aparece pro corte. Rodriguinho vestiu a camisa 10 na última partida. E agora está ali, jogando no centro, pelo meio campo. Recuou pro goleiro. Léo. Egídio. Aí ele pensou: vou botar o cara pra correr. Foi falta, nenhuma dúvida. Tirou dali e acabou com a pressão. Edilson. Recebeu o passe. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e por enquanto está controlando bem a partida. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Vamos pro jogo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Sassá. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora, mas não sei se era o caso não. Edilson. Meteu a bola pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Tentou o drible, mas foi desarmado. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Tentou o passe. Mandou um balão lá pra frente. O Confiança está com uma defesa muito sólida e não levou nenhum gol em 5 partidas. E volta a bola pro goleiro. O azarão continua segurando as pontas. Azarão pra você, Milton. O time tá sabendo se defender bem e não tomou gol até agora. Você tem razão, né? Azarão mesmo. Que beleza. Se conseguirem, será um grande resultado. Henrique. Fred. Desarmou o adversário e saiu com ela. Fez o lançamento pra frente. Rodriguinho abriu o placar de cabeça ainda no primeiro tempo da partida anterior. Recebe Fred. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Lugar de perder a bola.
Rodriguinho. Davi. Quase nenhuma chance de gol, hein, Mauro? Que fase! As defesas estão mandando na partida. É sempre um prazer acompanhar jogo com você, Milton, ainda mais esse. Mas é uma pena que o cara preparou dancinha, fez tudo bonitinho, ensaiou, mas não vai ter gol pra ter essa dancinha, né? Recebe Fred. Henrique. Bola enfiada pelo meio da defesa. Driblou, boa jogada. Egídio voltou pro jogo. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Henrique, vem o passe. Lá vem a bola. Lá vem o tiro. Que perigo, essa foi por pouco. Chegou a hora da substituição. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Dedé. Egídio. Tentou o passe. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Fred. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, meu? Mandou a bola pro ataque. Chegando bem perto do final. O Cruzeiro está quase deixando morrer a sequência de vitórias hoje. Lançamento por entre a defesa. Olha a bola chegando. E a defesa afasta a bola. Metida de bola ali pro companheiro. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Marquinhos Gabriel. Egídio. Vai marcar! Dedé vai mandar a bola direto para o ataque. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Carrinho forte ali. É agora. Chutou. Bela defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Está encerrada a partida. Quem gosta de futebol vai gostar mesmo de um 0-0 como esse que nós vimos aqui hoje.
Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim não é ruim. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.